Pessoal, fazendo mais um vídeo aqui para mostrar para vocês que as galinhas soltas aqui, ó. Agora de manhã vem dar comida. Aí elas estão tudo aqui soltas. E aí eu vou estar mostrando para vocês. Já mostrei elas aqui separadas, né? Os frangos e tal. Mas agora eu vou estar mostrando para vocês todas juntas aqui. Na hora de dar o milho, aí tá todo mundo reunido aqui, ó. Pessoal, agora à tarde, já coloquei eles aqui no local que eu costumo prender eles. E aí eu tô colocando aqui a ração para eles também. E a ração deles aqui, como eu já disse em outros vídeos, é o milho em grão e o farelo de milho e também o farelo de soja. Mas pelo devido custo muito alto, aí geralmente eu coloco só o farelo de milho e o milho em grão, que aí eles se alimentam bem também. E depois eles ficam soltos aqui nesse quintal que tem aqui. E aí melhora, né, na alimentação deles. Porque se ele ficar preso só o tempo todo também, não desenvolve bem. E aí eu prefiro deixar eles soltos e dar ração assim. Que aí a gente diminui mais o custo de dar ração balanceada. Então eu coloco aí, como eu disse, o milho em grão, farelo de milho e às vezes farelo de soja também. Porque os frangos para abate tem que ter a ração já própria para isso, que é a ração balanceada, né? A base de núcleo e o farelo de milho e o trigo. Mas os frangos para criar, esses são para criar, então não precisa estar com essa qualidade de ração. Então eu acho que essa ração que eu forneço para eles aqui já é suficiente. Então eu tenho o trato pela manhã e bastante ração aí que eu coloco, e à tarde também. Então sempre duas vezes por dia. Então todos os dias, duas vezes por dia, eu estou fornecendo a ração para eles. Os frangos de abate, eu deixo a ração à vontade, né? Já essas galinhas que para criar, que aqui está tudo misturado, né? Tem os frangos gigantes, tem os galos, tem as galinhas poedeiras, essas amarelinhas que são da Embrapa, é da raça que foi desenvolvida aí para postura, uma das melhores raças para postura, é essas da Embrapa 051. Só que ela já está também já no período já de observar a postura. E aí estou deixando junto com outras galinhas aí. Mas todas misturadas juntos. E aí depois eu vou estar separando, colocando cada um nos seus devidos lugares. Pessoal, você que assistiu o vídeo e gostou, deixa seu like, deixa seu comentário para o fortalecimento do canal. Isso é muito bom. Então esse é o vídeo de hoje. Então espero que goste.